Você que é amigo, irmão de nossa cantora Silvânia Aquino, então é meu irmão também. Né? De mim ali, é todo mundo, veio lá de Aracaju. E você? Lá de Carina. Lá de Carina. De pro mundo. Como que é, mamãe? Então agora vamos salvar, vamos lá? Emoção da alegria. Obrigada, viu?